fuck's sake. A escola Jacão Bratum fez isto, sim senhora. Cavaleiros Templários, aqui um tabuleiro, uma pomba. Tá bonito. Por aqui. Talvez no regresso venha por ali. Ali por aquele coisa. Agora vou por aqui. Vou meter por aqui, vem ali viaturas. Não quero causar problemas. Conseguem ler isto? Talhos Fernando. Espero que consigam. São ali.
Era burro.